Olha, muito bonito. Então, a nossa mesinha desmanchou toda. Tá com um babado preto embaixo dela. E isso aqui. A gente chegou a ler isso? Não tudo, ó. Adicionou mais palavras. Ódio. Mesmo agora, perdido, sozinho, você merece isso. Um túmulo para você. Termine isso. Não sei se eu quero terminar, não. Ah, aqui, ó, as coisas que a gente coletou. Ó. Olha aí que bonito. Pedaço de pele. O jarrinho de sangue. E o resto tá locado, ó. Ainda tem mais quatro portas, chat. Ou seja, mais quatro capítulos, aparentemente, né? Então vamos. Para de gritar, controle, inferno. Form emerges. Tipo, formas emergindo. Não entendi muito bem, não. Mas vamos. Música bonitinha, agradável. Mais um quatro. O que aconteceu, meu pai? Esse aqui quebrado é um jarro? São rosas caídas. Esse quarto, olha essa porta. Ela quer nos dizer alguma coisa. Será que ela gosta de BDSM? Esse jogo tem susto? Tem não, amor. É muito tranquilinho, na verdade. Pode assistir com volume no talo na TV da sala com a vovó do lado. Olhe. Oi, moço. Finalmente alguém que não tá com a cara distorcida. Nossa, é um nenenzão, né? Olha que nenenzão e que não tá com o rosto distorcido. Eu só queria tocar você. Tá trancado, então vamos seguir por essa porta simpatiquinha. Tá com eco? Não tá com eco. Tá de boa. Mais uma janela pra gente ficar olhando pro lado de fora. Cara, tá refletindo um outro cômodo que não parece ser o que a gente tá. Imitações assombradas. Toque, toque, toque. Não vou deixá-los entrar. Apenas roupas deixadas para trás. Então, tá bom. Mais rodada que eu. Esse rodízio aí. Esse X aqui, chato. Esse X lindo. Opa. Bloco do criador. E aí vai assustar, porque eu vou olhar pra trás e vai ter um capiroto. É o bloco do criador mesmo, né? Olha. Ixi. Véi, esse jogo ele dá. É só uma dindinha, gente. Tá tudo bem. Eu peguei a chave da Dindinha. Esse jogo, ele dá uma vibe. Dá uma vibe de orégano de pizza. Muito gostosa, viu? Ah, aqui é o quarto que a gente viu refletindo. Meu Deus, a gente já tá em outro lugar. Cheto, vocês estão entendendo? Vocês estão entendendo? É só eu que tô ficando, tipo, muito zonzo. Com todas essas transformações incríveis. Olha que lace bonita da gata. Ó, o cabelo hidratado da bonita. Essa aqui, tediosa enquanto estuda. Tem moods. Gente. Mesmo, ela caiu. Cai não! Não que, Cheto, não que. Vocês estão falando não. Varandinha. Ai, meu Deus, eu lembro dessa parte. Cheto, eu vou spoiler, vai aparecer um capiroto de todo tamanho, eu tô morrendo de medo. Spoilei mesmo, sem graça. 15 de setembro, mais bilhetes hoje, ainda piores do que antes. A parte triste é. Eu concordo com cada palavra.
Vai aparecer um capiroto. De novo esse raio desse. Agora que tá cheio de livros. Gente, é assim o quarto da pessoa que gosta de ler? Eu acho que o quarto do meu namorado Marcelo é assim. Ele disse que leu 17 livros esse ano. Olha a porta aqui, tá liberada. Vixe! E a outra? Tem outro quarto aqui, ó. Um quadro, na verdade. Esse já tá distorcido, né, meu amor? Nada, beleza. Isso é um guarda-roupa, isso não é um quarto. Um banquinho. Cretinos. O controle, o controle, o controle. Controle ablano. É o controle ablano. Parece um nenê sorrindo. Tranquilinho, né? Então vamos vir pra cá? Eu tô lembrando dessa parte. Eu tô lembrando dessa parte. Essa parte tem um puzzle infernal. Um saco mesmo. Ai, tá trancado. Nossa, Cheto, essa parte. Olha, eu vou falar uma coisa pra vocês. Vocês vão me ajudar. Aqui é um puzzle que apenas os mais inteligentes vão conseguir passar. O áudio tá muito baixo, eu tô querendo aumentar o volume do jogo pra vocês. Eu tô sentindo que vocês não estão escutando nada. Acender a luzinha. Perfeito. Aí se a gente vir pra cá. Ó. Merda é essa? Merda é essa? Quem é ela? A cartinha. Caro senhor. Não, mas vai ser uma delícia a gente ler isso com essa bosta no nosso ouvido, né? Para ser honesto, não posso dizer que sua carta foi inesperada. Vários colegas me informaram que você os procurou anteriormente para pedir conselhos sobre esse assunto. E embora ache perfeitamente compreensível o paciente procurar uma segunda opinião, acredito que 16 opiniões iguais são bastante. Mesmo assim, em respeito a você e sua esposa, eu examinei cuidadosamente o caso e tenho que concordar com os meus colegas. Espasmos musculares involuntários não são incomuns em pacientes que sofreram queimaduras tão severas quanto as de sua esposa. Quanto às coisas que você se refere como sorriso bizarro ou ganido irritante, embora muitos devem achar essas expressões ofensivas, acredito que possam ser de fato manifestações de dano no nervo. Os outros sintomas que mencionou não parecem ser psiquiátricos, mas sim puramente de natureza psicológica. Eventos traumáticos podem levar a um estresse severo. E isso certamente não é motivo para se envergonhar. Eu tô ficando louco com essa porra de barulho na cabeça. Quanto ao seu pedido para consertarmos sua esposa, você tem que entender que o que ela passou não pode ser desfeito com um simples procedimento. É um longo e árduo processo que necessita de toda a sua força e apoio. Por favor, sinta-se livre para me contatar ou aos meus colegas. Caso queira discutir um programa de reabilitação a longo prazo. Sinceramente, Dr. Robert Richards. Outro maldito charlatão. Agradável, né? Tô ficando surda com seu áudio, porque eu aumentei no máximo pra ouvir o jogo. Ah, entendi. Então pera aí que a gente vai aumentar isso aqui agora. Ó, pronto.
Vocês viram aquilo ali? Que bizarro! Oi, tudo bom? Como que é o... Oi! Eu disse que da Xuxa tocando ao contrário? Mais alguma coisa pra cá? É a mesma carta. É a mesma carta. Vocês estão entendendo? Que tá ao contrário, certo? É só a gente voltar, no caso. A loucura é essa. Aqui, ó. Ó, ó, ó. Escuta, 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 ó. Tudo bom? Oh, yes, o quê? Nossa, parece voz de filme pornô, cara. Que isso? Hello? Yes, speaking. What? What fire? Oh, God. Is she... Which hospital? I'm on my way. Estão fazendo aí as ligações, Badunks. Gente, eu grito com esse telefone se jogando. Esse era o puzzle infernal. Não, mentira, tem um mais chato que esse. Eu lembro que a primeira vez que eu joguei, gente, eu e minha irmã, a gente ficou preso nisso há tanto tempo, porque a gente não entendeu que era só, tipo, voltar, porque tava tocando ao contrário. Era só a gente voltar que parava de tocar ao contrário. Ai, meu Deus. Eu sei que falando assim parece idiota, mas a primeira vez que você joga, nem tudo é tão intuitivo, viu? Depois eu tenho que mostrar uns trechos, gente, da minha gameplay. Nossa, ela é horrorosa. Mas eu quero mostrar pra vocês uns trechinhos de eu jogando com a Nina. Memórias inquietas. Só os vinhos derramados caído, né, gente? Mano, que porra é essa? Olha! Eu tô muito louca! Eu tô muito louca! Eita! Lembranças doentes. Ixi, e se a gente acender a luzinha? Ah, se a gente acender a luz, volta tudo normal, que gracinha. Muito bom. Eduzinho 987 quer hablar isso, piada para descontrair. Boa noite, senhoras e senhores. Esse é o momento que muitos esperavam. Está na hora da piada ruim. Tulio, porque o pinheiro nunca se perde na floresta. Tempo na tela. Tic tac, tic tac, tic tac. Tempo acabou. Resposta: porque ele sempre tem uma pinha. Nossa, o pior que eu já contei essa piada incontáveis vezes. Eu ainda fiquei tipo, ah, por que será? Pelo amor do universo, tem um garfo fincado na mesa e você vem me falar de mapinha? Continuando. Que lindo. Horror agitado. Fique quieto, constantemente agitado. Comendo outros ratos? Bizarras as coisas que esse cara tem nos armários, né, velho? Muito legal, muito impressionante. Eu vou dar o fora, hein? Ai, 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 ai. Eu tô preso. A moça, a moça, a moça. Acabei de viado. Ela vai. Se eu olhar pra trás, ela vai gritar comigo. A cabeça de. Olha que doideira! A cabeça de viado ali tá jogada. Olha. Olha, tadinha da cabeça de viado. Mas ali. Tá em pé. Nossa, vai.
Vai aparecer o capiroto, vai gritar, porque eu lembro. Cheto, não. Não, o capiroto vai aparecer. Eu lembro que o capiroto aparece e grita comigo. Esperança mata a mente. Não, velho, eu lembro dessa parte, sério, não. Não, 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 não. Não, na moral, não, na moral. Não, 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 não. Não, Cheto, não. É o quê, senhor? Oi, legenda. Abandone a esperança enquanto pode. Vocês acham que eu abro esse lindo baú? O que tem dentro? Haha, nada, tem uma carta. Vocês acharam que ia ter o quê, Cheto? Para de graça. 3 pontos. Em todo caso, como seu advogado, devo aconselhá-lo a não fazer qualquer ação imprudente. Em outras palavras, não faça nada estúpido. Ainda temos uma chance de ganhar isto. Acredite ou não, eu já tirei clientes de piores merdas que essa. Só não piore as coisas. Fique frio por um tempo e deixe-me recorrer à ordem judicial. Essa assistente social definitivamente está do seu lado. Podemos usar isto em nossa vantagem, retratando você como uma vítima do sistema. Olha isso. Um marido de luto. Um lapso momentâneo de razão. Um burocrata super protetor. Acredite, isso é o melhor que temos. Considerando o que você passou recentemente, eu diria que temos 50% de chance de chegar a um bom resultado. Mas não se você continuar tentando convencer a todos de que ficou completamente louco. Louquinha, louquinha. Sem mais ataques, sem mais vagabundagens e, melhor ainda, sem mais qualquer tipo de aparições públicas. Você ainda pode conseguir sua filha. 3 pontos. Ixi. Ixi. Minho o quê? Aí vai assustar. Ah! Aí se eu virar de novo vai assustar. Ih, tá trancado. Ah! Ele tá mancando? Que lugarzinho é esse? Ai! Ai! Ah! Era só um rato, era só um... Era um ratinho, Cheto. Para de gritar, gente. Deixa de besteira, nossa. Me parece que vocês nunca jogaram um jogo de terror na vida. Para com isso. Olha que besteira. Ai, besteira, só um rato. Que isso aqui? Torneirinha. Leoski 0310 quer hablar isso. Voltei então o que eu perdi enquanto eu tava tomando banho. Nada, meu amor. Eu acabei de começar a jogar esse jogo. Eu abri ele e ele me mandou nesse lugar aqui, ó. Nem sei o que tá acontecendo. Por que que a gente tá na casa toda quebrada? Toda esfarrapilha? Todas. Por que que tem uns fantasmas em formato de cadeira? Que é isso? Que jogo é? Não sei. Ó, um banheiro? Ai, ai, uma dindinha. Ixi. Flutuadores silenciosos, eles entopem os esgotos, pelo na água, sem banhos pra mim. Nosso Dery protagonista aparentemente ama rato, né, Cheto? Para de graça, Dindinha. Ando nada, fazendo barulho escroto. Só pra assustar. Eita, viu? Eita. Então tá bom, né? Muito legal aqui, banheiro.
Isso aqui é essa luzinha aqui, gente. Do nada. Tem muitos lugares pra gente ir, né? Muitos lugares agradáveis. Eu vou tentar abrir essa porta. Trancada, que ódio. E se eu... Mas não tem nada aqui. É só eu pisando em caco, não tem nada aqui. Que vexame. Não dá pra pegar essa vela, não? Não dá pra pegar a velinha, então vamos continuar. Deixa eu apagar a luz. Uau! Uau. Ah, não, mas dá pra destrancar, gente. Para de graça. Não tem nada aqui. Nossa, é só pra gente perder tempo, né? Essa aqui não dá pra destrancar. Mas essa aqui dá, ó. Ah, é porque tem luz dentro do quarto. Opa! Nada também. Nossa, jogo gracista. E se eu apagar a luz? Me assusta agora! Você não quer que eu me enfie no quarto pra você me assustar? Por que vocês têm medo desse jogo? É, não tem nada acontecendo. Pra cá. É, não tem nada acontecendo. Vamos voltar, então. Não tem nada acontecendo. Zelda Ocarina of Time? Corre aqui agora. Ixi, acho que a gente tá meio louquinha. Ui. Ui, de novo, vamos ligar a luz, é claro. Óbvio que a gente vai ligar a luz. Esse jogo acha que eu vou descer essa escada no escuro. Ah, tá bom. Não é como se a gente estivesse jogando um jogo de terror, né? Eu sou prevenido, meu amor. Lindo. É diferente dessa última vez que eu vim aqui. Tem nada pra... Olha as coisas. Olha. Olha, aqui tá bonito, hein? Olha, aqui tá bonito. Tá até arrumadinho. Olha. Tá vendo? Tamo tirando os encostos dessa casa, Cheto. Vocês acharam que aqui tinha encosto? Claro que não. Olha lá, nem o piano vai assustar mais. Foi só uma coincidência. Uma infeliz coincidência. Que isso? Que isso? Ui. Cheto, acho que o Derry pintou não tá bem, não. Olha. Esse piano tá diferente, viu? É isso que acontece, então, quando a pessoa fala que ela é culta? Ó, gostei. Olha só. Ei. Não, só deixa a luz acesa. Eu vou embora daqui. Ixi. Na verdade, tem uma coisinha aqui pra gente pegar, ó, Cheto. Tem um trenzinho aqui, ó. I needed to remove the flesh from the bone. At first, I was lost as to how. But then I sawed it off with a handsaw, boiled it, then put the bone in a mortar. I had to get one, obviously. This was not something I'd done before. Finally, I mixed the dust with some white paint. It made for a lovely undercoat. Piano do capiroto! Tocou piano, os móveis começou a flutuar. As visão distorcida de orégano de pizza. Tudo isso é sinal de encosto.
Muito legal, hein? Adorei a viagem. Me senti o mais culto impossível. O que que tá? Mas tá bem escuro. Mas tá na hora de irmos embora. Pegamos um osso. Derry fez um tutorial bem agradável pra gente. Como se tira a carne do osso. Por que será? Por que será que ele precisou fazer esse tutorial? Vamos refletir aqui, ó. Primeiro era a pele, depois o sangue, depois a carne do osso. O que esse Derry tava arrumando? Paga a luz, né? Economizar energia, né, gente? Pelo amor do universo. Olha, o ateliê exatamente do jeito que a gente deixou, né? Lindinho demais. E vamos fazer mais uma parte da nossa pintura? O que será que vem agora depois de flamingos derretidos? Uma... Quer saber? Eu vou deixar pra vocês. Essa aí, a interpretação, Cheto, a arte, quando você fala o que quer, você tira, né, a inteligência, assim, ó. Você tira a expectativa, você tira a imaginação dos espectadores. Então, dessa vez, eu vou deixar com vocês. Isso aí é o quê, ó? O que esse Derry está pintando? Uma carcaça de peixe? É, um peixe bem feio, né?